que o Grupo Zoé é um grupo considerado de recém-contratado, né? E essa categoria de grupo nessa condição dá-se pelo fato dos índios terem um domínio limitado, né? A compreensão que ele tem dos códigos da sociedade majoritária, da sociedade nacional, é bastante reduzida. Isso leva o quê? A esse grupo a tornar-se vulnerável, né? Quer dizer, vulnerável porque na medida que eles não compreendem o código do outro, né, eles não têm uma defesa para esse outro. Então, nesse sentido, esse grupo Zoel foi contratado há cerca de 20 anos. E ao longo desses anos, foi um contato feito inicialmente pela missão Novas Tribos do Brasil, a revelia do que reza a Constituição, de que não compete às missões fazerem contato, sim ao Estado. E esse contato resultou numa depopulação bastante grande, né? Ou seja, uma morte de vários grupos, de vários índios dessa etnia. Chegaram a um número, se antes era em torno de 300, eles chegaram a 60 e poucos indígenas. E nesse momento a missão pediu ajuda à FUNAI, né, na perspectiva de como reverter esse quadro. A FUNAI, tendo em vista a questão da Constituição, não só foi lá, mas solicitou que os missionários, por uma determinação do Ministério Público, esses missionários tinham que ser retirados da área. Isso faz em torno de uns 20 anos, né, esse contato. Ao longo desse tempo, a gente conseguiu reverter o quadro. Os índios hoje eles gozam de uma saúde bastante considerável. Temos um apoio de saúde efetivo em terra. E hoje eles são um grupo que tem uma população de 257 indivíduos. Ao longo desse período, né, do pós-contato, e quando a FUNAI chegou, que existia um processo bastante dramático de um grupo que perdeu, né, muito mais de 2/3 de sua população, foi necessário iniciar um trabalho com esse grupo na perspectiva de que eles recuperassem não só a população, mas que também recuperasse a autoestima, né? Porque o trabalho inicial dos missionários era na perspectiva de evangelização, de destruir a cultura dos índios e introduzir uma cultura cristã, né? Então, ao longo desse tempo, os índios eles conseguiram, com esse trabalho que foi feito, de um sistema de fazer com que eles se recuperassem, né? E, evidentemente, que ao longo desse tempo, eles passaram também a ter informações e ter também acesso ao mundo material dos brancos, né, dos não índios, né? Então, nessa perspectiva, o que aconteceu? Hoje, os OS colocam numa posição de que eles demonstram interesse, eles querem ter conhecimentos que são originados da nossa cultura, eles querem conhecer essa outra cultura, eles têm desejos de objetos, eles têm necessidades de objetos, e isso levou-os a solicitar, né, que a FUNAI vir a Brasília para ter uma conversa com o presidente da FUNAI na perspectiva de como que esse processo pode ser estabelecido. Em que medida um grupo que está solicitando, demandando, né, seja bens da cultura material ou da não cultura material, como que a FUNAI junto com eles é possível fazer com que essas coisas possam, eles possam ter acesso, mas que isso não venha sobrepor a cultura. Dentro da demanda do Zoé, eles colocam uma necessidade que eles têm percebido uma certa frequência de não índios entrando na terra indígena. Os interesses são diversos, desde missionários que querem retomar a relação com o Zoé, a missionários que também estão vinculados com esses missionários, a garimpeiros, né, que estão vinculados com esses missionários, que estão entrando dentro da terra indígena e tentando estabelecer contato com o Zoé, né. Evidentemente que não quer dizer que eles são isolados, não, ele não é um grupo isolado. Eles têm informação, eles têm todo um trabalho desenvolvido com eles. Agora, sair fisicamente e chegar até a cidade, e no caso aqui Brasília, é a primeira vez que esse grupo entrou num avião, para um avião comercial, entende, que travou contato direto, né, com as pessoas, né?
Então, isso indiscutivelmente é um marco na história desse povo, né? Esse povo tem uma história milenar, que eles sabem contar por uma tradição oral, né? Então, a partir do momento, oito índios, vai ficar marcado que oito índios vieram a Brasília. E o mais importante, eles não vieram a Brasília simplesmente pedir. Eles estão exercendo um direito, né, que é de, ao convocar o Estado, conversar com representantes do Estado brasileiro, que eles tiveram audiência com o presidente da FUNAI, com o ministro da Justiça, com o ministro da Saúde, e uma conversa com a doutora Débora Duprat, que é a subprocuradora-geral da União. Aqui é o Laboratório de Línguas Indígenas da Universidade de Brasília, no Instituto de Letras desta universidade, onde nós estudamos as línguas indígenas, os povos indígenas do Brasil. Os principais pesquisadores são a professora Ana Sueli Cabral e eu mesmo, que sou o mais antigo. E temos vários estudantes de pós-graduação e de graduação contribuindo para esse trabalho e formando-se para conhecer melhor as línguas também. No momento, nós estamos tendo a visita aqui de oito representantes da comunidade do povo Zoé, lá do norte do Pará, quase na fronteira com o Suriname, que é o último povo, ao que a gente sabe, mas muito provavelmente, o último povo indígena que conseguiu manter-se isolado do contato com os brancos até recentemente, até 20 e poucos anos só. E, por isso, conserva ainda perfeitamente a sua cultura original, a sua língua, os seus usos e costumes, as suas tradições. Uma particularidade do Zoé, porque Zoé fala uma língua da família linguística Tupi-Guarani. E a professora Ana Sueli está já falando bastante dessa língua e conseguindo comunicar-se com eles. Mas os povos Tupi-Guarani têm como característica usar este ornamento labial, que em português ficou sendo chamado, com uma palavra deles, de tembetá. Para nós, pesquisadores da Universidade de Brasília, que trabalhamos com as línguas indígenas, é uma ocasião muito especial esta de receber aqui esses primeiros oito representantes do povo Zoé, que saem de lá do norte do Pará, graças à FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, e graças à inter-relação que o laboratório vem mantendo com a FUNAI, né, e, sobretudo, através da professora Ana Sueli. Zoé Tapinhã, Zoé, Zoé, Zoé Curraha, Zoé Curraha, Zoé Aé. Ariondiaô Zoé Orequia Poturu. Aé Zoé Ariondiaô Amô Tupi-Guarani, Amô Zoé, Zoera Pijeta, Orequia Poturu, Cubieta Nana. Zoé Cunhanoé, Cunhanoé Orequia Poturu. Aé Ariondiaô. Zoé Kitiporuhu, Zoé Kitipore, Zoé Arte Kitipore. Aeramé, Enon, Arion, Arion Oru, Arion Diaô e Diupé. Esse povo não existe, não é? Uma bondade infinita, emociona. É um povo extremamente doce, não é? Um povo de uma beleza interior fantástica, de uma serenidade, de um respeito ao outro, não é? A natureza, o outro. É um povo que, meu Deus, se eu quisesse dar um nome ao Zoé, eu daria um nome assim de felicidade, sabe? De pureza, de tudo aquilo que a gente quer de bom no mundo, são os Zoé.